Salve galera, Arcanjo aqui. Galera, bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Esse aqui é mais um vídeo da minha série de builds iniciais aqui do Elden Ring. Dessa vez vou estar trazendo aqui a build do Pugilista Flamejante, que é uma das minhas builds favoritas iniciais aqui do Elden Ring. É uma build extremamente forte que utiliza aqui do Caestus com a cinza do golpe flamejante para conseguir punhos flamejantes, né? Como diz aí na thumb, que é uma build extremamente forte. Ainda por cima, ela é capaz de causar sangramento nos chefes. Então, é uma build muito forte, que consegue arregaçar com os inimigos aqui. Então, sem enrolação, vamos lá. Beleza, a melhor classe para essa build aqui, na minha opinião, é a classe de andarilho. Porque, para builds físicas aqui no jogo, ela, sem dúvida, é a classe que mais arrebenta aqui. Que é muito boa. De recordação, eu recomendo sempre vocês pegarem semente dourada, para vocês terem uma cura a mais no início do jogo. E o restante aqui do personagem não importa. Beleza, aqui a primeira dica que eu tenho para dar para vocês, que é muito importante, é entra aqui no menu e desequipa a sua alabarda. Beleza, aqui contra o chefe opcional, você pode matar ele ou morrer, tanto faz. É muito difícil matar ele, então provavelmente você vai morrer. Beleza, aqui a gente tem o início, aqui de à direita você tem um tutorial de início do jogo. Se for a sua primeira vez jogando, eu recomendo você fazer. É um tutorial bem simples. Acende aqui a primeira graça do game, pega esse item aqui que serve para jogar co-op, chega aqui em Lingrave e acende aqui a primeira graça de Lingrave. Depois disso a gente vai seguir aqui pela esquerda em direção ali à igreja, simplesmente para a gente não ser atacado ali pelo cavaleiro dourado ali, o sentinela dourado. Chegando aqui na igreja, acende a graça. Você pode pegar os itens aqui, conversar com o NPC e depois disso você segue reto aqui mais ou menos nessa direção. Beleza, chegando aqui nessa graça, acende a graça e você senta nela para conversar com a Melina. Ela vai entregar para você, você vai aceitar aqui a proposta dela e ela vai entregar para você o cavalinho do jogo. Além disso, ela te permite agora upar níveis do seu personagem. Já pode vir aqui aumentar a quantidade de frascos de cura que você tem. Depois disso, equipa o cavalinho. E a gente vai vir aqui só para pegar um item que é o mapa aqui dessa área de Lingrave. Pega o mapa aqui e depois volta correndo na direção contrária, que é para essa direção aqui que a gente vai. A gente vai seguir essa estrada aqui e virar à esquerda ali numa estradinha de terra. Aqui no meio da ponte pode aparecer para você esse chefe aqui. Na verdade ele vai aparecer se o seu jogo tiver de noite. Se você colocar o seu jogo de dia, ele não aparece. Então fica a cabo de vocês. De qualquer jeito não é muito difícil de conseguir esquivar dele e correr dele depois. À direita da estradinha de terra vai ter mais uma graça para acender aqui. Depois que acender essa graça é só você seguir reto aqui à direita, de onde você vai ver uma espécie de estrutura com uma ponte. Aqui na terceira igreja de Marika vai ter mais uma graça para a gente acender e dois itens muito importantes para a gente pegar. O primeiro deles é o Elixir Magnífico e o segundo é a Lágrima Sagrada. A Lágrima Sagrada serve para você fazer upgrade nos seus frascos de cura. E quando você utiliza ela nas graças, o seu frasco de cura ele passa a curar uma quantidade maior da sua vida. Enquanto que o Elixir Magnífico ele é simplesmente uma poção que você utiliza, um frasco que você utiliza, e ele tem efeitos diversos. O primeiro efeito que a gente libera nele é o efeito de cura. Depois disso você vem aqui à direita e vem nessa estrutura aqui, nessa localização aqui onde tem várias arvorezinhas, uma espécie de bosque escondido, e aqui você vai encontrar esse portal aqui e interage com ele. Beleza, você vai ser teleportado pra cá, ignora essa gárgula preta aqui, porque ela te mata só de respirar perto de você, e segue aqui nessa direção com o seu cavalinho. Dá uma olhadinha pra trás pra ver se você não chamou a atenção dela, se você passar um pouquinho longe dela, ela já não vai te encher o saco. Aqui vai ter mais um upgrade pro seu frasco de cura. As sementes douradas, elas aumentam a quantidade de vezes que você pode se curar, enquanto que as lágrimas sagradas que você encontra sempre nas igrejas do jogo, elas aumentam a quantidade que é curada quando você utiliza eles. Então essa é a diferença entre esses dois upgrades. Aqui vai ter uma ponte com um dragão em cima, nem pense em mexer com ele. Vai ter uma graça para você acender. Depois de acender essa graça, é só você voltar um pouquinho para trás e virar à direita que vai ter um caminho para você seguir aqui.
Importante eu salientar que você pode colocar o seu jogo de dia na graça para ser um pouco mais fácil esse caminho aqui. Por quê? Porque a gente vai descer por aqui e aqui vai ter um chefe aqui que vai estar na ponte, né? Que é mais um Cavaleiro da Noite. E os Cavaleiros da Noite, como o nome sugere, eles só aparecem à noite. Então se você colocar o seu jogo de dia, ele não vai aparecer aqui. Eu recomendo, eu preferi arriscar aqui mesmo, desviar dele, mas eu recomendo colocar o jogo de dia para evitar maiores frustrações e problemas. Não é difícil dar um drible nele, como vocês podem ver, porém, eu não recomendo. Depois disso, você acende essa graça aqui, pode descansar se você precisar. E aqui à esquerda da graça, a gente vai ter esse ventinho aqui para a gente utilizar. Esses ventinhos servem justamente para você voar com o cavalo. Aqui vão ter algumas runas grátis para a gente pegar. E beleza, depois disso a gente vai seguir reto aqui na direção dessa mini árvore dourada. Você pode pegar os itens que você vê pelo caminho. E aqui você segue pela esquerda aqui da árvore, porque bem no centro dela vai ter um mini chefe ali. Ele é um mini-chefe bem poderoso, muito mais forte do que a gente gostaria de enfrentar. Depois disso vai ter um ventinho aqui e a gente vai subir até essa parte aqui. Beleza, aqui vai ter duas coisas muito importantes para a gente pegar. A primeira delas é o melhor anel do jogo para níveis baixos, e a segunda é uma forma da gente conseguir 100 mil almas aqui já no início do jogo para fortalecer bastante o nosso personagem. Aqui você vai entrar nesse forte, os inimigos que estão aqui, tem aqui dentro, eles são muito fortes, então provavelmente eles conseguem te matar com um hit. Porém, se você morrer, você provavelmente não vai ter runa nenhuma, não vai ter nada a perder. Então, é só você ignorar e continuar seguindo o fluxo, seguindo com a sua vida normalmente. Aqui no topo vai ter um baú para a gente pegar. E depois de pegar esse medalhão, a gente vai descer por aqui. Aqui vão ter alguns inimigos que são os fantasmas. E eles são bem irritantes e bem fortes. Vai ter um rato aqui também. Esse rato aqui, ele é bem forte para o nosso nível, aguenta bastante porrada. Porém, a gente pode acabar derrubando ele lá embaixo. Vem aqui, ó, dessa parte aqui e pula aqui para a esquerda. E aqui vão ter mais dois ratos. Você pode vir aqui com seu escudo defendendo para tentar evitar tomar um hit kill dos ratos. E se joga aqui embaixo rolando. E aqui vai ter o anel para a gente pegar, que é simplesmente o melhor anel do jogo para níveis baixos. Depois disso você pode morrer simplesmente ou tentar fugir sem morrer. Vai ser bem difícil. Depois disso você pode equipar o anel, ele simplesmente aumenta 5 pontos de vitalidade, fortitude, força e destreza. Então você acaba ganhando muitos pontos por utilizar esse anel aqui, fica bem mais resistente. Ele tem um ponto negativo que ele aumenta em 15% o dano que você recebe dos inimigos. Porém, por conta de você estar usando esse anel, você pode carregar muito mais peso. Depois disso você pode sentar aqui nessa graça e a Melina vai te convidar para ir para a mesa redonda, que é um hub aqui do jogo, onde você pode encontrar vários NPCs. Beleza, agora a gente vai teleportar aqui novamente para a fogueira inicial do jogo, que é a fogueira do primeiro passo. Beleza, daqui da graça de Lingrave do primeiro passo, a gente vai simplesmente virar o caminho contrário aqui. Vamos na direção oposta e aqui vai ter um ventinho aqui, ó. Você vai conseguir enxergar aqui esse ventinho ali, ó. Você simplesmente se joga aqui, dá dois pulos para frente e você vai conseguir cair aqui no chão sem morrer. Dá um puta medo de morrer, mas você consegue sim cair sem morrer. E pegar esse item aqui, que é um pé de galinha dourado.
que esse item faz? O pé de galinha dourada, ele faz com que seu personagem ganhe uma quantidade maior de almas por um determinado tempo. E a gente vai justamente utilizar o pé de galinha dourada para estar matando o dragão que está adormecido lá na fogueira do Forte Farote. Para matar o dragão, a gente precisa de uma arma de sangramento. Agora a gente vai buscar ela aqui agora. Teleporta para aqui, para o Lago Aguel Norte. Daqui, da onde a gente encontrou a menina pela primeira vez, a gente vai montar no nosso cavalinho e vamos seguir reto aqui nessa direção. Aqui tem mais uma graça para acender de frente do portão. E aqui mais um caminho. Aqui vai ter uma chave de pedra, que é um item chave do jogo. Pode vir alguns lobinhos aqui te perturbar, mas você pode simplesmente dar uma lição neles. Aqui tem um NPC para conversar, que é a NPC responsável por fazer upgrade nos espíritos do jogo. E conversando com ela, ela vai entregar para você aqui um dos primeiros espíritos que você tem acesso no jogo. Inclusive, ela é bem boa. Daqui agora a gente vai seguir reto aqui até essa localização aqui, ó. Aqui no meio do caminho você vai encontrar essa cabana com NPC, que é o Bernard. Ele vende alguns itens interessantes. Cinzas de guerra que você pode estar equipando na sua arma. Ok, aqui você vai encontrar essa caverna aqui. É aqui que a gente vai pegar a nossa arma que a gente vai utilizar para matar o dragão, que é a Uchigatana, que é uma das katanas aqui do jogo. Tem várias armas de sangramento que podem ser pegas para essa finalidade, mas eu escolhi essa daqui. Aqui na dungeon você vai virar aqui à esquerda. Vai ter esse caminho aqui, você pode simplesmente cair aqui e virar para trás, e aqui vai ter um caminho para você entrar. Aqui dentro você já pode virar à esquerda de novo, e aqui vai ter a Uchigatana para você pegar. Depois disso você simplesmente já pode voltar correndo para a graça, que vai juntar um monte de esqueletinhos aqui. Beleza, aqui agora nós vamos teleportar aqui para o Forte Farote e vamos utilizar aqui a nossa Uchigatana combinada com o nosso anel, o anel do selo da figura de Radagon, para matar aqui a Greyhound, que é a dragoa. Essa dragoa aqui ela dá cerca de 70 mil almas, porém, quando a gente utilizar aqui o nosso pé de galinha dourada, quando ela estiver quase morrendo, ela vai dar quase que 100 mil runas aqui para o nosso personagem. Ela tem um HP quase que gigantesco, quase que infinito, porém, como a Uchigatana tem efeito de sangramento, toda vez que você ativar um sangramento nela, ela vai perder uma quantidade fixa do HP dela, fazendo com que ela morra muito mais rapidamente. Beleza, se tiver faltando só um pouquinho para ela morrer, você usa o pé de galinha dourado. Não adianta usar muito antes, porque ele tem um limite de tempo, então se você usar cedo demais, você vai perder o efeito do item quando ela morrer. Morrendo aqui, você já pode voltar para a graça feliz da vida aqui e pegar os louros, né? No caso aqui, as almas que você vai ganhar, ou melhor, as runas por ter matado ela. 100 mil runas é coisa pra caramba no início do jogo. E agora a gente vai fazer o seguinte, você vai sentar aqui na graça. Nós vamos usar aqui essas runas para fortalecer o nosso personagem. Coloca mais ou menos 30 pontos de vigor e 20 pontos de fortitude, que já é um número bem interessante. Coloca seu personagem para ter mais ou menos 35 pontos de vitalidade, isso vai fazer com que seu personagem tenha um aumento absurdo de vida, e o restante dos pontos você pode colocar em fortitude até você ficar com mais ou menos 5 mil pontos de runas, 5 mil runas, 12 mil runas. Não vai fazer tanta diferença a partir daqui. Nisso aqui, a vida do seu personagem, que era bem pequenininha, já vai ficar extremamente maior. Já vai ficar gigantesca. Você vai automaticamente se tornar...
Você vai automaticamente ficar 5 vezes mais difícil de matar aqui no jogo. Depois disso, a gente vai teleportar aqui de novo para a terceira igreja de Marik. Daqui da terceira igreja de Marika, agora nós vamos vir nessa direção aqui. Vamos virar para a direita. Aqui vai ter um escaravelho, você pode matar ele. Um besourinho rola bosta, ele vai dropar a lâmina sagrada, que é uma das melhores cinzas de guerra aqui do jogo. Para falar a real, ela é uma cinza de guerra muito mais útil para PvP do que para PvE. Ela não é tão útil no PvE, porém para PvP ela é muito boa. Então, se você estiver jogando co-op com seus amigos, é bom você equipar essa cinza de guerra em alguma das suas armas para o PvP. Porque ela é uma lâmina de magia sagrada que é lançada, e ainda por cima ela deixa a arma com mais dano após isso. Então ela acaba sendo realmente muito boa. Agora nós vamos aqui em direção a essa igreja aqui. Aqui vai vir um invasor. Se você for por esse caminho aqui da esquerda das pedras, mais pela esquerda, você consegue evitar esse invasor. Eu não vou evitar, porque agora acho que a gente já é forte o suficiente para arregaçar com ele, pelo tamanho da nossa vida ali. Esse talismã vai dropar o escorpião sagrado, que é um talismã que aumenta o seu dano sagrado do seu personagem. Porém, em compensação, ele faz com que você tome mais dano. Acaba não sendo tão interessante. Aqui vai ter uma graça para a gente acender. Uma coisa que você pode fazer também é aumentar seus frascos de cura. E beleza, aqui agora a gente vai montar o nosso cavalinho e vamos seguir aqui nessa direção até chegar mais ou menos aqui, ó. Não tem esse lugar ainda no mapa porque eu não liberei, porém é pra lá que a gente vai. Aqui à frente vai ter mais uma graça para acender. Eu não vou acender porque a gente tem uma graça ali bem perto já, que é a graça da igreja. E a gente vai seguir reto aqui nessa estradinha até chegar na onde vocês estão vendo aquela cabaninha ali em cima da montanha. Aqui vão ter alguns cachorros gigantes. Se você vier aqui por cima da montanha, você consegue desviar deles com mais facilidade, com o cavalinho. E aqui você tem que ficar bastante esperto, geralmente olhar para trás, porque pode acontecer de um desses cachorros vir atrás de você. Por conta da quantidade de vida que você já vai ter aqui no início do jogo, vai ser bem mais difícil deles conseguirem te matar. Mas se você vacilar muito, você vai morrer do mesmo jeito. Um erro que acontece muito no Elden Ring para iniciantes é justamente a galera pegar os pontos iniciais e investir em outras coisas. Investe em inteligência, investe em força, investe em fé. Sendo que geralmente o mais importante no início do jogo é você aumentar a sua vitalidade. Para vocês terem uma ideia, a gente começou com o personagem tendo 500 pontos de vida e agora a gente está com 1450. Então o nosso personagem está com literalmente 3 vezes mais HP por conta desses minutinhos que a gente passou ali matando a dragoa. Se a gente tivesse usado esses mesmos pontos para aumentar qualquer outro status, ou nenhum desses stats, ia deixar o nosso personagem 3 vezes mais forte. Então nesse caso aqui, o melhor ataque aqui no jogo acaba sendo a sua defesa. Você tem a defesa mais alta, deixa os inimigos com maior dificuldade de te matar. Aqui vão ter novamente esses cachorros. Se você vier aqui pela esquerda, é possível eles te deixarem em paz. Porém, se eles começarem a te encher o saco, o importante é você chegar aqui na cabana e conseguir acender aqui essa graça. Senta aqui na graça para garantir que os cachorros não vão estar te perseguindo. Porque aqui tem um NPC para você conversar e os cachorros podem acabar atacando esse NPC aqui. É com ele que a gente vai conseguir os nossos punhos, que é o nosso cestos, que é uma arma interessantíssima, extremamente poderosa aqui no jogo. Agora a gente pode desequipar aqui a nossa katana e equipar aqui o nosso maravilhoso cestos. Os cestos ele tem um moveset extremamente forte, muito bom. E ainda por cima ele tem o efeito de sangramento, né? Porque esse aqui é o cestos com espinho. Então, além de tudo, a gente consegue causar sangramento nos inimigos rapidamente. Porém, a gente vai fazer algumas coisas que vai deixar essa arma aqui extremamente poderosa, muito mais forte do que ela já vem. Agora a gente vai teleportar aqui para o Forte Farot.
Daqui do Forte Farote a gente vai montar aqui no nosso cabalinho. E vamos vir por aqui. Nessa direção aqui. A gente vai descer aqui por onde tem esse ventinho aqui. E daqui a gente já consegue enxergar mais uma igreja. Sempre que você viu uma igreja no Elden Ring, fique contente. Porque toda vez que você vir uma igreja, vai ter lá um upgrade para o seu frasco de cura. Quanto mais cura você tem no jogo, mais difícil de você morrer. Seja enfrentando um chefe, seja explorando, ou seja até no PVP, quando você for invadido por algum jogador. A maior vantagem nesse jogo aqui, geralmente, é defesa e cura. Aqui tem mais uma graça para acender. Depois disso, só seguir reto aqui nessa direção. Aqui embaixo vai ter mais uma graça para acender. É importante a gente acendendo todas as graças possíveis, porque simplesmente são mais pontos de teleporte para a gente. Depois que a gente voltar por aqui, agora a gente vai ter que descer lá embaixo. Aqui vai ter uma altura razoavelmente alta, porém você consegue descer com ela com o cavalo tomando um pouco de dano. Dá um sustinho, mas você não vai morrer não, se você tiver o HP do tamanho que a gente já tem. Depois disso, é só você continuar seguindo em frente e descer aqui onde tem essa gracinha aqui. E acender essa graça aqui. Opa, chuva. Beleza, aqui é só você montar no cavalo novamente e ali vai ter um item para você pegar com um guardião desse item, que é esse cachorro aqui. Esse item aqui é mais uma cinza de um espírito, né? Que é o espírito daquele cachorro ali, ou pelo menos o irmão daquele cachorro, algum parente dele. Que é uma cinza extremamente boa de utilizar contra os chefes, porque ela causa podridão nos chefes, né? Se ele conseguir dar mordidas o suficiente, podridão é um veneno absurdo aqui no jogo que arranca muita vida. Beleza, depois é só você continuar seguindo em frente aqui, vindo aqui pela direita do pântano, mais ou menos. Quando você chegar nessas estruturas aqui, você pode continuar seguindo reto. O nosso objetivo aqui é passar pelo pântano, sair daqui. Enquanto você estiver montado em cima do cavalo, você não vai ser envenenado, então você tem que só tomar um pouco de cuidado com isso. Porém, se você não fica muito parado, dificilmente os inimigos eles vão te acertar, né? Os inimigos daqui, no caso. Quando você chegar nessa parte aqui de terra, se você olhar à direita, já vai ter uma graça para você acender aqui. Depois disso, pode montar de novo no seu cavalo, que a gente vai dar mais uma bela cavalgada aqui. Depois disso a gente vai seguir aqui à esquerda dessa estradinha aqui, vai conseguir enxergar mais uma igreja à distância e também vai ter uma graça aqui. Pode tocar na gracinha aqui. E aqui agora a gente vai seguir reto aqui. Você pode passar ali pela igreja, não tem problema algum, porém eu vou seguir reto aqui pela estrada. Inclusive vai ter um dragão dormindo aqui, que é um dragão extremamente poderoso, que é um dragão de podridão. Porém, se você passar correndo aqui com o cavalo, ele não vai conseguir fazer nada contra você. Aqui você vai encontrar esse comerciante aqui, pode bater um papo com ele. Ele vende alguns itens interessantes. O mais interessante para mim aqui é esse capacete dele, que é um capacete extremamente bonito. Então vou estourar aqui algumas runas só para poder comprar o capacete. Vou comprar aqui o Elmo Grande, que é esse capacete templário dele aqui, um capacete de cavaleiro que eu acho muito maneiro, extremamente bonito. Beleza, depois disso você pode pegar o mapa aqui da área, que é o mapa de Kaelid. E o nosso objetivo é chegar mais ou menos aqui, nessa localização aqui. Ó. A gente vai descer por aqui. Aqui vão ter dois exércitos tretando, que é o exército dos cavaleiros e o exército dos monstros, basicamente.
eles vão estar se estapeando por aqui, mas o que interessa pra gente é passar correndo ali e acender uma graça que tem do lado esquerdo dessa mini torre ali. Beleza, aqui vai ter a graça para a gente acender. Sempre que você acender uma graça, eu recomendo você dar uma sentadinha nela, porque isso vai fazer com que os inimigos que estejam te perseguindo parem de te perseguir. E agora a gente vai ter que atravessar essa ponte aqui. Essa aqui é a parte mais difícil, eu diria, dessa run aqui, dessa corridinha que a gente está fazendo em busca de itens. Porém, ela nem é tão difícil assim. Se você for derrubado que nem um pedaço de bosta aqui, igual eu fui, é só você curar a sua vida e seguir em frente normalmente com o seu cavalinho. Depois disso a gente vai seguir aqui pelo caminho da esquerda, onde tem essas várias lanças aqui, várias barricadas aqui, que acabam não fazendo nada aqui contra a gente. Só porque eu falei. Nada no sentido de não matar, não é que eles não vão conseguir dar um daninho e encher o nosso saco, não, que eles vão conseguir fazer isso sim. Beleza, aqui é o nosso objetivo aqui. Chegando aqui, você vai pular para cá, e daqui você vai pular para cá, para a esquerda. Vai dar dois pulinhos aqui com o cavalo e vai seguir por aqui. Esses inimigos aqui, eles são razoavelmente fortes para o nosso nível, mas a gente consegue matar eles sem problema. Porém, você pode fazer o plano B, que é simplesmente igual eu estou fazendo, e sair passando aqui com o cavalo pulando. Chegando aqui, toma cuidado com esse buraco, e aqui você vai ter alguns inimigos, mas o mais importante que é um escaravelho moscando aqui. Nosso objetivo aqui é matar ou derrubar ele. Se você derrubar ele, ele vai morrer. E você vai ganhar aqui a cinza de guerra Golpe Flamejante, que é uma das melhores cinzas de guerra do jogo. Ela é incrível, essa cinza de guerra. Depois disso, você pode fazer igual eu aqui, subir essa escadinha para fugir dos inimigos, enfrentar os inimigos, tanto faz. Aqui é só uma questão de sobrevivência. Beleza, peguei o que eu tinha interesse aqui. Agora a gente pode teleportar para fora daqui. Depois disso nós vamos teleportar para cá, para o lago Aguel Norte. E vamos liberar a opção de poder equipar cinzas de guerra na nossa arma, porque no caso aqui eu ainda não peguei. Você poderia já ter pegado, porém eu ainda não liberei aqui. Nessa estrutura aqui mesmo, nessas ruínas, a gente vai descer por aqui e aqui vai ter essa caverninha cavernosa aqui para a gente pegar a faquinha. Essa faca justamente permite que a gente consiga imbuir as nossas armas com cinzas de guerra. Depois disso a gente vai voltar aqui para a graça e agora sim vamos equipar nos nossos punhos aqui a nossa cinza de guerra, que é a cinza do golpe flamejante, que é uma cinza extremamente OP aqui no jogo, extremamente forte, chega a ser ridículo. Essa cinza aqui, quando a gente está com ela equipada no nosso punho, ele vai para 162 de dano aqui logo de cara. Porém, quando você usa ela, você usa o L2R2, o nosso dano salta para 252 para um item que é simplesmente uma arma de punho, ou seja, a gente ataca com ela extremamente rápido. Então com isso aqui a gente consegue fazer esses inimigos aqui do início do jogo e até pro meio e fim do jogo morrerem como se eles fossem nada. Eu vou mostrar isso aqui para vocês. Daqui agora a gente vai teleportar aqui novamente para a cabana do Mestre da Guerra. E aqui é o seguinte, ó, aqui a gente tem esse NPC, que é um NPC que vende pra gente algumas cinzas de guerra. E o que que acontece? Ele é um NPC que ele tem uma enorme quest pra você fazer com ele e tudo mais.
mas é uma quest que você meio que só precisa fazer uma vez no jogo e olhe lá. Em compensação, você pode matar ele e caso você faça isso, ele vai te dropar vários itens e além disso, essa armadura que ele está utilizando, que é completamente linda e maravilhosa. Então, isso aqui é uma parte opcional, porém, eu recomendo vocês matarem ele, porque o que vocês ganham é incrível. Então, aqui com o nosso querido, nosso punho flamejante, a gente consegue dar um bom dano nele. E ele não consegue dar quase nada de dano na gente, como vocês podem ver. Isso que era pra ser um NPC forte e difícil de matar no início do jogo. Ele vai dropar pra vocês o sino dele, que serve pra você entregar pras velhinhas na mesa redonda e poder comprar os itens dele. Foi por isso que a gente aumentou Fortitude, que era justamente pra gente poder estar utilizando aqui essa armadura dele aqui, que é simplesmente fenomenal. É muito bonita a armadura dele. Só o capacete que eu não gosto muito, então por isso que eu comprei aqui esse capacete aqui, esse grande elmo. E essa armadura dele ainda fica mais bonita aqui se você liberar a opção de estar alterando a armadura, se você consegue ter uma capa nela. Eu não vou mostrar isso aqui no primeiro vídeo, porém eu posso mostrar isso numa parte 2 ou parte 3. Agora a gente vai fazer o seguinte. Daqui a gente vai teleportar aqui para essa localização, que é a terceira igreja de Marika. Nós vamos vir aqui para esses três locais. Então vamos ir para cá e para cá. Então, vou teleportar aqui. Lembrando que essa parte é opcional. Vocês não precisam pegar a armadura dele. Tem 200 mil armaduras no jogo. É porque eu realmente acho que compensa matar ele. Beleza, aqui agora nós vamos seguir por aqui. Vamos pegar aqui a nossa primeira marcação, que fica exatamente aqui, onde a gente consegue pegar aqui o mapa dessa área aqui, o Lingrave Leste, e depois a gente vai em direção a essa árvore grandona aqui, essa árvore dourada menor. Aqui a gente vai conseguir pegar, vou conseguir pegar mais algumas pedras para o nosso Elixir Magnífico, que vão fazer com que o Elixir Magnífico fique mais forte do que o que ele já é. A gente consegue ter mais combinações nele e depois vamos seguir em frente aqui em direção à outra marcação que eu coloquei, simplesmente porque já estamos no meio do caminho aqui mesmo. Beleza, aqui tem uma graça para acender. E aqui você pode equipar no seu Elixir Magnífico estes dois itens. Um deles aumenta temporariamente a quantidade de estamina que você tem, então isso faz com que você possa bater e rolar mais tempo. E esse outro aqui aumenta os seus ataques carregados. Então, o ataque carregado do punho, ele é extremamente rápido, ele é muito bom e ele ainda é multi-hit. Então, isso acaba fazendo com que você tenha um dano extremamente alto nos chefes. Eu vou mostrar isso aqui pra vocês agora, então, daqui a gente vai teleportar aqui atrás. Eu vou mostrar aqui pra vocês essa build contra o Merdit aqui, que é o primeiro chefe aqui do jogo. Lembrando que aqui eu tô explicando pra vocês como fazer esse procedimento, mas essa build ainda consegue ficar ainda muito mais poderosa do que isso daqui. Já era. Vocês podem ver que eu praticamente precisei ficar só trocando o golpe com ele, nem precisei curar nem nada. Isso porque essa build aqui ela ainda consegue ficar muito mais poderosa. Mas eu vou encerrar por aqui essa parte 1. Se você gostou da parte 1 aqui dessa build aqui dos punhos flamejantes, deixa aí nos comentários. Comenta aí se você acha que eu deveria fazer uma parte 2 dessa build mostrando como deixar ela muito mais poderosa, ainda mais forte do que ela já tá. Porém, do jeito que ela tá aqui, ela já tá extremamente poderosa. A gente tem uma defesa extremamente alta, temos uma vida extremamente alta, temos um ataque extremamente alto. Inclusive uma build que seria um terror no PVP aqui, para invadir os players nível baixo, ou até para ser invadido e provocar a galera a te invadir. Se você curte esse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever aqui no canal, verifica a sua inscrição. Se você curte esse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever aqui no canal, curte, compartilha, comenta aqui o que você achou. Valeu e até a próxima. It's not.